Olá de novo, para quem não me viu ainda, meu nome é Ellen, eu trabalho na Colabora, sou desenvolvedora, vou falar um pouco aqui sobre os planos de ter releases, né, versões oficiais de Debian para o mundo de cloud, né, de nuvem. Então, a gente vai falar um pouco do contexto e objetivo, por que a gente quer isso, a visão geral do plano de implementação, os detalhes de cada passo, né, que a gente vai precisar. É uma coisa, vou usar a palavra build aqui como se fosse um verbo no português, tá? Buildar, que é basicamente compilar e gerar a imagem. Então, cada, a gente vai falar dos detalhes de cada passo, de build, de teste, de assinatura, de publicação dessas imagens. Teste de integração contínua, a infraestrutura que precisamos para fazer isso e o estado atual. Então, só um disclaimer aqui. A informação que eu estou trazendo para vocês foi o que foi discutido em um sprint. Um sprint é uma reunião que tem, que as pessoas vão fisicamente, participam, que tem de vários times do Debian. E teve um sprint de cloud, do time de cloud, ano passado, em outubro do ano passado. Ups, por que ele está mexendo sozinho? Aí. E eu vou apresentar aqui o que foi discutido. A maioria das coisas não foram implementadas ainda, foram só decididas. Então, todas essas coisas que eu vou apresentar são sujeitas à modificação. Então, estou apresentando aqui para vocês qual é o plano de ação que foi decidido, mas tem muita coisa ainda para ser implementado e é possível que seja modificado durante o meio do caminho, a gente veja que não está bom e a gente modifique. Certo. Contexto. Tá, então, aqui, quando a gente vai falar de cloud, a gente vai falar de IaaS, que é Infrastructure as a Service, que é basicamente uma máquina remota que algum provedor de cloud, certo, disponibiliza para você. E, geralmente, é uma máquina virtual, mas não necessariamente. Existem servidores, provedores, que a gente chama de bare metal providers, que realmente te dá uma máquina física e te dá alguma maneira de instalar qualquer coisa nessa máquina física em algum lugar. E isso é legal, porque você, às vezes, se preocupa em performance e não quer dividir sua máquina com mais ninguém. Uma máquina virtual, você está dividindo uma máquina física com várias pessoas. Então, exemplos de provedores, certo? Nós temos a Amazon, a AWS, temos a DigitalOcean, temos a Google Cloud Engine, temos a Microsoft Azure. E nós vamos falar também aqui de plataformas, então, OpenStack, por exemplo. E eu vou falar mais dessas aqui, porque essas aqui estão mais envolvidas no time de cloud. E essas, o que é legal assim, do Debian é que a gente vê no mundo assim, empresas que são concorrentes, mas que elas trabalham juntas, contribuindo. Então, nesses provedores, quando você pega uma máquina virtual, eles provê para vocês umas imagens pré-prontas, que basicamente você só seleciona que imagem você quer, dá um clique e instala isso para você na sua máquina virtual ou máquina real. E Debian é uma delas. Então, por exemplo, aqui na Amazon dá para ver o Debian lá, que você pode simplesmente clicar em Launch Now, que ele vai te dar uma máquina Debian. No Google Cloud Engine também, você pode simplesmente dar um Start ali numa máquina Debian. Na Microsoft Azure também tem um monte de distribuição Linux lá, você pode simplesmente escolher e instalar uma máquina Debian. E essas imagens, elas não são iguais entre os provedores, certo? Pois cada provedor tem funcionalidades diferentes e geralmente essas imagens possuem algumas funcionalidades, precisam se integrar de alguma forma com as funcionalidades que o provider tem. Por exemplo, adicionar um usuário pela interface gráfica. Às vezes, você não precisa logar na máquina e digitar o comando para criar um novo usuário. Ele te fornece uma API, você pode entrar na interface gráfica, apertar um botão, criar um novo usuário, ou usar uma ferramenta de isso que a gente chama CLI, né, o cliente, ou fazer requests da API diretamente. Então, pode adicionar um usuário, pode adicionar uma interface de rede, você pode adicionar um script para ser executado, quando o sistema boota, quando o sistema desliga. E cada provider de cloud, né, de máquina na nuvem,
tem o seu conjunto. Então, essas imagens não são idênticas. Certo? E para que essas funcionalidades, né, só dando um pouco de contexto, né, de definição, para que essas funcionalidades funcionem, tem que ter o que a gente chama de agent rodando na imagem. O que é um agent? É basicamente um daemon, né? É um programa que roda em background, que roda dentro da sua máquina virtual. Ela prepara a sua máquina virtual, faz algumas configurações, e ela escuta requests do seu provedor de cloud. Então, quando você clica lá na interface, quero adicionar um usuário, o que, na verdade, está acontecendo é um comando está sendo enviado pela rede para essa máquina, para criar um usuário, e essa máquina tem esse daemon rodando lá, escutando por essa requisição, e ele vai lá e faz o que você faria na mão, por você. Certo? Então, cada provedor implementa o seu, e o legal, pelo menos nos provedores que eu mencionei, é que esses engines aqui, eles são open source. Você pode ir lá verificar o código, verificar se eles não estão fazendo nada malicioso no seu sistema. Mas, bom, é sempre duvidoso se... E é isso que a gente vai abordar. É sempre duvidoso se o que está realmente na imagem que você está rodando equivale realmente ao código-fonte que você viu, certo? Então, a situação atual que temos hoje. Cada provedor builda, né, gera a sua própria imagem do Debian. Os softwares de agents não estão no Debian ainda, não estão empacotados. Sim, nós temos empacotados para Debian, mas eles não estão ainda no repositório, ninguém ainda se propôs a mantê-los. O ruim é que, como cada provedor faz o seu, a gente estava vendo que os testes também não são muito elaborados. É basicamente a imagem boota, e se os programas que você imaginava que estariam rodando estão rodando. Tem outras checks de segurança, mas não é muito testado, sim. Varia, na verdade. A qualidade das imagens, dependendo do provedor, varia bastante. E o que é ruim, que você não vai conseguir dar uma segurança aí para o usuário Debian, que quer usar Debian na cloud, da qualidade da imagem que eles estão rodando. Certo? Então, o objetivo é a gente gerar, junto com as releases, aqueles CDs lá de Debian Stretch, quando a gente lança uma nova versão, ao invés de gerar só o CD, a gente também gera imagens para várias plataformas de cloud, imagens oficiais. Então, a gente teria uma imagem que vai funcionar na Amazon, uma imagem voltada para Google Cloud, uma imagem para DigitalOcean, para Azure, para OpenStack, uma imagem para Docker, para Valgrind, para VirtualBox e diversas outras, certo? E que essa imagem seja testada e verificada pela comunidade. Então, o usuário vai poder ter mais segurança que aquela imagem é ok. E o legal disso é que, ao invés desses provedores, cada um trabalhando por si, a gente colocar eles para trabalharem juntos e contribuírem para a comunidade, trabalharem junto com a comunidade, ao invés de fazer coisas separadas, que não retorna nada para a gente, certo? E evitar retrabalho. E, além disso, quando as pessoas trabalham juntas, quando se resolve um bug em um provedor, esse bug vai ser resolvido para todos os outros. Então, garante uma qualidade maior para todos os usuários de Debian, mesmo na cloud. Certo? Então, como a gente quer fazer essas imagens oficiais? Temos alguns requisitos. Então, o requisito é... essas imagens só vão conter pacotes que estejam na seção main, ou seja, que elas sejam livre de acordo com o que o Debian acha que é livre, né? A definição de livre de Debian seguindo a Debian Free Software Guidelines. E que essas imagens sejam geradas, sejam buildadas nas máquinas do Debian, que a gente tem mais confiança, que tem algum processo de controle de qualidade, que foram assinadas pelo Debian, então você pode verificar que aquela imagem realmente veio da comunidade Debian. E a ideia é ter uma infraestrutura para automatizar todas essas releases de várias plataformas, justamente para... Porque a gente vai começar com algumas só,
Mas quem quiser adicionar, por exemplo, a gente vai começar com Amazon, Google Cloud e DigitalOcean. Mas quem quiser se interessar, vamos adicionar uma imagem para Linode. Que seja fácil isso. É só alguém se disponibilizar a trabalhar nisso. Certo? E a ideia é gerar imagens que seja de fácil integração para nessa plataforma. Então, a gente vai ter por isso que a gente vai ter uma imagem para cada plataforma. Que a imagem vai ser voltada para lá. Nesse contexto, a intenção é já chipar o kernel de lado? Imagem completa, como se fosse que você consegue colocar na máquina virtual da boot. É tudo completo. Inclusive o kernel. Respondeu a pergunta? Ou? Tá. Certo. Então, plano de implementação, né? A visão geral aqui, como a gente vai fazer a infraestrutura para fazer isso. Então, a ideia é... Nós temos que... Tá, testando. Então, plano de implementação. O que a gente tem que fazer? Buildar a imagem, testar a imagem... Assinar ela para testar que ela é do Debian, que nós confiamos nessa imagem, foi feita por nós, e publicar. Legal? E, além disso, nós queremos ter algum esquema automatizado de teste de integração contínua, a gente chama de CI, né? Continuous Integration, para descobrir bugs o mais rápido possível, resolvê-los o mais rápido possível. Então, como a gente vai fazer isso para fazer releases oficiais do Debian para a versão estável, né, para o stable. Então, todos esses passos, né, que eu falei para vocês, desde gerar a imagem até a publicação, quando se trata de stable, a gente vai fazer manual, porque a gente quer ver certinho e ter o controle muito próximo. Isso é feito basicamente uma vez a cada release, mais algumas atualizações de segurança, a cada atualização de segurança, né? E, enfim, aí a ideia é a gente vai fazer esse processo, refazer esse processo, toda vez que a gente tiver uma release, toda vez que a gente tiver uma point release, que é quando a gente integra os updates, né, dentro do stable, toda vez que a gente tiver mudanças no repositório de security stable e mudanças em stable updates, basicamente. Era isso o plano. E aí a gente vai refazer esse processo e publicar uma nova versão da imagem. Além disso, além desse processo para realmente a publicação de uma versão stable, a gente vai ter um outro que é para controle de qualidade, que a gente chamou de Stable QA, que não vai ser publicado, certo? É para realmente verificar... o time de controle de qualidade verificar que aquela imagem está ok. Então, a gente vai buildar, vai testar. Isso aí vai ser manual, para o time de qualidade verificar manualmente as coisas. Não vamos assinar nem publicar. E a execução vai ser quando a gente precisa gerar um novo stable. Né? Aí é o time de qualidade que vai decidir. Vai ter verificações manuais. E uma coisa que estava em discussão... na comunidade, se a gente consegue publicar os logs, né, para não esconder nada, para o time de qualidade publicar o que eles analisaram. E, além disso, além dessa infraestrutura, a ideia é ter uma outra infraestrutura que é também voltado para testes, só que não para o time de controle de qualidade, mas para qualquer um, na verdade, que possua, ou seja, o release stable e também outros repositórios privados. E que a gente consiga buildar e testar de forma automática. Eu acho que foi falado diário, não sei, ou toda vez que entra um pacote novo em algum repositório privado, porque a ideia é que antes de você, vamos supor, você precisa atualizar um pacote, antes de você como cloud provider, você tem que mudar ali o seu agent. Então, ao invés de você enviar direto o que você consertou para o stable, você não quer quebrar essa imagem, você quer testar ele direito. Então, você coloca ele num repositório privado, sei lá, um PPA, alguma coisa que você tenha o controle, e
que possibilite você testar se vai integrar bem com o sistema antes de você enviar para o stable e antes da nova imagem ser lançada. Então, a ideia é sempre identificar os erros antes de incluir os pacotes na imagem de stable. Certo. É isso aí para o stable. Para o testing, a ideia é a parte de publicação, buildar, testar, assinar e publicar vai ser feito automático. E vai ser feito automático de uma forma semanal. Então, toda semana lá vai ter uma nova imagem do testing que você pode usar na sua infraestrutura cloud. E se o build de alguma dessas imagens semanais falha por alguma razão, não é um problema, porque, enfim, nós estamos no testing e, enfim, espera a semana seguinte. Além disso, além dessas releases oficiais, também queremos ter uma outra infraestrutura do testing, que é para testes diários, que ele vai executar isso diariamente, buildar, fazer todo o processo de build de teste automaticamente, mas essa imagem não vai ser assinada nem publicada, é só para teste mesmo, que é a ideia é identificar e notificar os problemas o mais rápido possível. Além disso, é lógico, toda essa infraestrutura é legal, mas nós precisamos também que seja possível você fazer testes no seu próprio computador. E então, a gente precisa de ter toda essa infraestrutura codada de uma forma fácil de ser setupada no seu computador para que você possa verificar que tudo está ok. Certo. Então, vamos ver o detalhe de cada passo, dos planos, de como a gente vai fazer cada passo aí. Só querendo reforçar que essa infraestrutura ainda não está implementada no Debian. Então, para gerar as imagens, a ferramenta que a gente escolheu para isso se chama FAI, Fully Automatic Installation. Ela é uma ferramenta feita pelo Thomas Land e ela foi escolhida, né, para gerar as imagens oficiais de Debian para a cloud. Então, cada imagem, para cada provedor, vai ter uma imagem diferente, né? Então, você tem uma configuração dentro do FAI por plataforma cloud, com uma lista de pacotes a serem instalados, por exemplo, o pacote da Google vai instalar o agent da Google, o pacote da Amazon, não, Amazon não tem ainda, o pacote da Microsoft vai instalar o agent da Microsoft, né, da Azure. E também tem uma lista de configurações. Por exemplo, a Google ela não permite de forma nenhuma que você faça SSH na máquina por senha. Mas a Azure permite. E aí você tem que alterar depois. A DigitalOcean também permite na hora que você cria a imagem. Você tem uma opção lá se você quer colocar uma senha ou se você não permite. Então, cada uma faz de uma forma diferente. Então, você tem que ter uma configuração por plataforma. E quais são as portas que estão abertas para conexão? Cada uma oferece algum serviço diferente, então tem um conjunto de portas. Diferença, na verdade, a maioria vai ser igual e vai ser em comum com eles. E o legal do FAI é que você tem... A maneira que o FAI coloca as configurações é que você coloca a configuração genérica, depois coloca as configurações mais específicas e assim vai. Então, você só redefine as coisas que são específicas para a plataforma. Então, a base inteira parte de um só ponto e aí você vai especificando as diferenças e isso é revisado pelo time de cloud. Certo. Então, como é que o FAI é executado em termos de segurança? Então, quando você vai buildar, né, uma nova imagem de cloud, você não vai fazer isso na máquina ali porque é meio inseguro. Então, o que você faz? Você gera uma máquina virtual e executa, que vai executar em cima do KVM, né? E executa o FAI dentro dessa máquina virtual. Aí, dentro dessa máquina virtual, vai ser gerado a imagem. Depois que acabar o processo, você copia essa imagem dessa máquina virtual para fora e joga fora essa máquina virtual. Você está isolando o ambiente por motivo de segurança. Certo? Esse é o passo de build. Agora vamos para o próximo, que é o de testing. Então, nós temos três tipos de testes diferentes. Então, temos testes estáticos, testes locais e testes remotos.
Os testes estáticos, ele basicamente faz uma análise estática da imagem lá. Você gerou uma imagem ponto .raw daquele provider, você vai montar essa imagem e verificar que os arquivos que você esperava estavam lá, as configurações que você esperava estavam lá, sem precisar rodar essa máquina. Tá? Os testes locais, você simplesmente vai tentar botar essa imagem numa máquina virtual local, assim, sem usar o provedor. E verificar algumas funcionalidades básicas. O legal é que aqui a gente consegue detectar erros muito antes, a gente também não precisa gastar créditos da cloud para poder verificar. Então, a gente pode pegar vários erros aqui. E os testes remotos, que é quando você realmente faz o deploy, né, que a gente fala, que é boota essa imagem num provedor de cloud. E a ideia de fazer isso é que, como a gente falou, cada cloud implementa uma API diferente, né, tem funcionalidades diferentes, então você teria teste de integração para ver se aquela imagem dev realmente consegue integrar com aquela plataforma. Ok, então o terceiro passo é assinar, enfim, tem que ter uma infraestrutura para assinar aquela imagem e para versionar a imagem também que fizemos. E a publicação, temos que enviar as imagens para os devidos lugares. Não é só copiar e deixar lá no site. Porque o legal é que nós estávamos pensando fazer... Eu acho que alguém fez uma prova de conceito já, um image locator, que você consegue definir o que você quiser, o que é uma ferramenta de busca, buscar alguma imagem, porque a gente estava discutindo também ter diversos flavors. Pode ter um Debian... Só que isso é uma possibilidade assim, que a gente deixou para baixa prioridade, talvez a gente faça, é uma coisa em discussão. Ter diversos, assim, um Debian otimizado para gráficos, um Debian otimizado para, sei lá, servidores, vários Debians que você poderia gerar imagens e distribuir isso de uma forma fácil para as pessoas localizarem e instalarem eles na plataforma. Isso aí. E, além desses passos, né, nós queremos colocar um sistema de integração contínua, que são testes contínuos para pegar os erros o mais rápido possível. E foi levantado, né, umas possíveis ferramentas para fazer isso, que é o Jenkins, Rundeck, ou to be defined, né, que para ser definido depois. Foi uma discussão bem... Não aprofundamos tanto na discussão. E, enfim, usar algumas ferramentas dessa para orquestrar e automatizar aqueles passos anteriores de build, teste, assinar e publicar e deixar as coisas automáticas, mas ainda seguros. E um mecanismo de notificação em caso de erros, né? Se teve erro num build, a gente quer receber um e-mail para alguém lá verificar manualmente o que aconteceu. Ok, então, a infraestrutura, como vai ser, né? Então, tem uma máquina muito legal no Debian, que se chama Casulana. É uma máquina bem, bem fortinha, eu acho. É um Xeon aí de 22 cores, hyper-threading, então 2x22 aí, com 384 GB de memória, então bem, bem parruda, e usada para fazer releases. Né? Então, pedaço de build vai ser executado nessa máquina. Então, a ideia é ser executado como um usuário, né, separado. Então, o que a gente chamou de cloud build, dentro da Casulana, que vai fazer aquele negócio de gerar uma máquina virtual, rodar o Fi dentro, para gerar a imagem. Vai usando, né, espaço de usuário e KVM. Aí, depois vem os testes, que também vão ser executados na Casulana, como um outro usuário, por motivo de segurança, também usando o espaço usuário e também máquinas virtuais. E aí, os testes remotos, lógico, não dá para executar a ideia ser remoto, então a ideia é fazer deploy, né, dessas imagens diretamente nos provedores. E o legal é que a maioria dos provedores eles oferecem, dão créditos para a gente, para a gente poder testar lá gratuitamente. E depois temos que fazer a assinatura dessa imagem, publicar, e aí não foi exatamente definido para onde publicar. Certo. Então,
onde é que estamos em tudo isso. O estado atual, né? A Amazon, né, a AWS, por enquanto, é a única que usa FI. Se vocês entrarem na Amazon e falarem, ah, instalar Debian, aquela imagem foi gerada pela ferramenta, né, FI, que a gente escolheu. E nós temos um rascunho de teste de integração que está funcionando na AWS, GCE, né, no Google Cloud, que eu inclusive escrevi partes dele, mas foi trabalho de um dia, dois dias. Não é muito, na real. Temos um setup na Casulana, né? Eu acho que, não sei se já tem os usuários, mas as pessoas já estavam trabalhando nisso. Os agents, como eu comentei, né, que cada provider tem, ainda não estão no Debian. Não sei se algum já está, mas eles ainda não. Ninguém foi lá e falou, quero manter. As coisas estão caminhando bem devagar, na real. Então, não tem nada em produção. Tá? Isso aqui é só um plano de ação. Então, tem muito trabalho que pode ser feito aí. E tem um possível conflito de interesse com os provedores, pois eu escutei de provedor que, vamos supor, você adiciona uma nova funcionalidade na sua plataforma de cloud, então você precisa atualizar o agent, certo? Com uma nova funcionalidade, vamos supor, agora eu quero colocar uma funcionalidade que a pessoa, sei lá, mude a imagem de background da sua máquina virtual lá, pela interface gráfica. Você dá um upload na imagem, ela envia para a sua máquina e você muda a imagem. Então, você tem que atualizar esse agent. E esses provedores, bom, isso foi um exemplo simples, mas tem outras funcionalidades muito mais complexas. E esses provedores, eles têm interesse em manter todas as imagens atualizadas, inclusive o stable. Só que aí tem um conflito que o stable não é para adicionar novas funcionalidades, é só para resolver bugs, certo? E então, alguns estão com o pé atrás, falando assim, por que eu vou investir numa comunidade Debian se eu vou ter que atualizar minha própria imagem de qualquer jeito com esse negócio atualizado? Então, eu vou ter que manter duas infraestruturas, ajudar o Debian e ter uma infraestrutura interna. A ideia era mais tentar fazer com que eles focassem toda a atenção no Debian e deixassem de usar a infraestrutura deles, que contribuísse de volta, certo? Então, fica tem esse conflito entre investir no Debian e criar sua própria imagem. Só que foi discutido, tem controvérsias aí, que assim, algumas pessoas falaram que assim, os agents não são pacotes base do sistema, certo? Eles são só usados pela plataforma cloud. E então, se você der um upgrade nele dos agents, a probabilidade de quebrar o sistema é baixa, não é muito alta, mas mesmo assim, enfim, fica o debate. E então, foi discutido que se a gente mostrar que aquela atualização foi bem testada, que funciona bem, que não quebra, então talvez a gente conseguiria fazer, se fosse bem justificado, conseguiria colocar esse agent no stable, mas enfim, é um debate ainda. E também, assim, o provedor tem todo o interesse em estabilidade, então, quando ele fizer update lá no agent, ele vai testar. Porque, se não funcionar, vamos supor que a gente consiga fazer com que eles foquem toda a atenção no Debian, se não funcionar, eles são muito prejudicados, porque as pessoas, os usuários, não vão conseguir mais usar a imagem Debian de forma esperada dentro da plataforma de cloud dele, certo? Enfim, e essa discussão não está clara ainda dentro do time. E é isso que eu tinha para falar para vocês. Perguntas? Então, você comentou antes que existe a intenção do Debian produzir imagens de algumas flavors
mas isso não ficou bem claro, não tem uma prioridade muito baixa. E com relação às distribuições oficiais, como, por exemplo, a versão do Debian com o kernel do FreeBSD. Foi discutido alguma coisa sobre isso? Se a intenção é já colocar essa distribuição oficial junto nesse pacote, já tem intenção de produzir ela com o kernel? Porque hoje, se eu não me engano, das maiores ali, eu acho que só a DigitalOcean fornece o FreeBSD nativo. Mas o Debian com o kernel do FreeBSD eu ainda não vi. É, bom, para ser sincera, isso não foi discutido no Sprint, mas o foco é ter o básico primeiro e depois discutir o que a gente pode fazer a mais. O Fi, que foi a ferramenta para build, teoricamente, ele é flexível o suficiente para você configurar ele para buildar uma imagem com BSD. Então, se no futuro você se interessar, se depois que toda a infraestrutura estiver no ar, se alguém se interessar em colocar lá a configuração, fazer os testes e colocar isso na colocar isso, né, no processo de release, aí pode ser feito. Eu acho que eu fiquei meio perdido. Esse sprint foi do quê? Foi o sprint de cloud, do time de cloud do Debian. Ah, o time de cloud do Debian. Isso. E esse é o time que já faz as imagens hoje? Por exemplo, eu vi que tem uma imagem de Docker meio oficial do Debian. Tem. Isso foi discutido, mas ficou meio assim porque a galera de Docker não foi. Então, a gente tentou chamar, eu acho, mas não sei se eles não responderam. Não sei o que aconteceu direito. Teve algum desencontro que eles não foram. Mas, assim, essa imagem oficial... Ela se diz oficial, mas eu acho que ela não é assinada pelo Debian. Ela se diz oficial, sim, porque eu acho que são Debian developers, eu acho que eles fizeram, mas eu acho que eles não é assinado pela chave do Debian. Certo. Não é oficial mesmo, assim. Quantas pessoas estão participando desse todo esse processo, mais ou menos, do time ou do sprint? Esse sprint foi aonde? Foi em Seattle. Não, foi, na verdade, Bellevue, é pertinho de Seattle. Eu tenho uma foto foi das recente? Pessoas. Eu estou bem por foi fora outubro, disso. Foi outubro do ano passado. Legal. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Essas são as fotos das discussões. Tinha uma foto do grupo, mas não está aqui. Mas, enfim, foi mais ou menos umas 15 pessoas que foram. E se eu quiser contribuir, o que, que eu preciso conhecer para conseguir contribuir? Então, aí, primeiro, é clarificar alguns pedaços, alguns pontos que não estão tão claros. Outro é trabalhar no Fi, verificar que o Fi realmente builda as imagens que deveriam buildar, verificar que essas imagens, testar. Tem muito trabalho de teste, na verdade. A infraestrutura de teste é muito pequena, não está nem próximo do que a gente quer. Tem muito trabalho de teste, então é chegar, tem teste para o Fi, ele mesmo, e codar os testes que faz essa análise estática, a gente não tem nada, análise que roda a máquina e verifica se faz algumas verificações. A gente tem uma lista no GOB com vários testes que a gente quer fazer lá. Então, você pode entrar no GOB, não sei se você conhece o GOB, é tipo um Etherpad, é um software, você entra, você manda conectar no gob.debian.org. Era para estar aberto aqui, mas ele não estava abrindo. E aí tem várias anotações. Aqui está o Cloud Sprint. Tem uma pasta aqui de sprints. E aqui tem o Cloud Sprint 2017. Aí tem a agenda, a configuração dos pacotes. Aqui, Test Suite. E aí tem lá os planos que a gente quer, que a gente quer testar. E seria pegar essa lista aí e começar a implementar. Eu acho que essa é a parte mais trabalhosa. Também o Fi, a gente tem o Fi em si que builda, mas a gente não tem estrutura que faz de forma segura, que faz um launch de uma VM, roda o Fi lá dentro, builda e pega o resultado, sabe? Isso também a gente não tem. Então... Só mais uma coisa, que estou meio perdido. Quando você gera uma imagem para você testar na sua máquina, você sobe ela com o QEMU da vida, alguma coisa assim? Isso, ah, tá. Isso, basicamente é. Alguém? Mais?
Mais perguntas? É, tem muitas peculiaridades entre fazer uma imagem, por exemplo, para a Amazon e para a Google? E você consegue pensar em algum exemplo? Certo. Então, eu posso falar da Amazon e da Google, que a gente estava codando, né? É, eu estava mais codando a parte do teste do Google. Outro, o Tomás, o nome dele, esqueci o sobrenome dele, estava ajudando a fazer da Amazon. O que é mais os testes de integração. Então, os testes básicos de Debian, eles são todos iguais, mas é mais você testar se aquela imagem gerada realmente conversa com a API certinho, com se não tem nenhuma porta fechada, a porta que aquele serviço usa, daquele provider, não está fechada, por exemplo. E, enfim, tem essas diferenças que você consegue testar. Consigo criar um usuário, consigo usar a API, por exemplo. Esses testes, eles ficam aonde? Tava meio que foi meio feito assim, jogaram ele no GitLab. Eu acho que agora está no Salsa, eu posso verificar para você, porque faz tempo que ninguém toca neles, assim, está meio parado, na verdade. Quer dizer que essa é uma iniciativa recente, assim. Sim, sim. Ah, legal. Sim. E aí no Sprint aí tinha pessoas representando a Microsoft Azure, tinha pessoas representando a Amazon, tinha pessoas representando a DigitalOcean e tinha pessoas representando o OpenStack, foram pessoas representando a Google também durante um período. E o curioso é que esse Sprint foi hosteado pela Microsoft. Eles estão apoiando aí um pouco o Debian. E que mais? E aí tinha pessoas da SPI que queriam garantir que tudo que a gente está fazendo está de acordo com as normas do Debian. Pessoas que estavam mantendo. Tem um outro software chamado CloudNit, que é usado para configurar máquinas. Imagens, né? Que é usado pela Amazon, se não me engano, mas pode ser usado por todo mundo. Estava lá também. Foi bem construtivo, eu achei. Tinha uma pergunta ali? O microfone ali. Levanta a mão de novo, que eu não vi quem foi. Olá, boa noite. Eu sou cliente da DigitalOcean e eu já reparei que eles alteram, quando você cria uma imagem de um server novo, eles alteram a lista do APT para os repositórios deles. Se você fosse criar um server na AWS, ou na DigitalOcean, ou na Azure, você usaria os repositórios deles ou só os oficiais do Debian? Eu não sabia isso do DigitalOcean. O que eu sei é que, por exemplo, da Google e da Amazon também, porque eles usam praticamente o Debian direto, assim, só instalam o pacote que é o CloudNit. E eles seguem os repositórios oficiais do Debian mesmo. A Google ela adicionou só mais um repositório, que é para você instalar o agent dela. Eu não sei se eles têm só um mirror, por causa de facilitar download, etc. Talvez. Ou se eles modificaram alguma coisa. Eu ainda nunca olhei em detalhes. Aí eu não vou saber te responder, mas a ideia é que essa imagem oficial vai seguir os repositórios oficiais do Debian. Não. Você pode verificar quais chaves estão instaladas na base de confiança do APT. Se só tiver as chaves oficiais do Debian, significa que é só um mirror. Se eles tivessem modificado o repositório, o APT ia chiar, que não está assinado com a chave válida. APT key list. Ele lista as chaves que o APT confia. E, normalmente, o default só vem as chaves oficiais do repositório Debian. Então, se só tiver elas, ele só vai confiar no repositório oficial. E aí, no caso, seria o mirror. Da parte de programação e de testes e tal, que linguagens são necessárias para poder contribuir? A gente estava fazendo em Python os testes. A maioria das coisas é em Python, então. Mas, assim, quando você fala maioria...
tem muita coisa, entendeu? Pronta. Nós decidimos, reunimos, né? Falamos mais ou menos a ideia, o ideal que a gente queria, mas foi em Python que a gente começou a fazer. Como que é o processo para mandar uma imagem para um cloud provider? Aí eu acho que depende de cada um, mas... Por exemplo, é uma pessoa que envia, ela tem um acesso a uma conta e manda para lá? Exato. Esses cloud providers, eles dão uma conta para o Debian. Então, o time de cloud, não sei quem tem acesso, na verdade, mas tem uma conta de Debian para cada cloud provider, que eles podem entrar lá, subir a imagem, né? Porque todas elas oferecem um meio de você fazer uma imagem custom que você fez na sua máquina e subir ela. Então, tem que seguir esse processo. Certo. Sobre o agente. Por exemplo, no caso da Amazon, que eu não sei se quando você fala agente, é o agente que eu estou pensando, que seria, por exemplo, o agente do CloudWatch ou de Service Manager lá, Server Manager. É o SSM da Amazon. Ah, eu não vou saber dizer da Amazon específico. A gente tem uma imagem do Debian na Amazon hoje já, certo? Certo. Ah, então tá. Então eu imagino que seja isso. Seria vir com ele instalado por padrão. Sim. Hoje é possível instalar por fora ou não? Você pode botar a máquina Debian e instalar. Tem, por exemplo, porque se for no caso desse agente, a Amazon fornece uma release oficial para o Ubuntu, por exemplo. Sim. E daí seria possível instalar esse. Você sabe se a imagem do Ubuntu já tem esse agente instalado? Eu não sei dizer. Realmente não sei dizer a parte do Ubuntu. Uhum. O que eu sei é que, para a Amazon, na verdade, o que eu acho, parece que o da Amazon, o que é legal é que eles estão usando todos os softwares. Eu acho que já estão usando softwares que já estão todos no Debian, não tem nenhum agent fora. Então, eu imagino que ele já vem instalado por default. Se precisa deles para fazer, para utilizar algumas funcionalidades, eles devem já vir instalados por default. Mas eu não sei dizer para você com precisão. Certo. Uma coisa que eu percebo é que, em questão de cloud provider, o Ubuntu acaba saindo na frente do Debian. Não sei por que exatamente, mas a impressão que passa é que as imagens deles sempre estão um pouco mais prontas. Assim. Está acontecendo alguma coisa lá que acaba não voltando? Você sabe? Então, não, sabia? Eu tive esse feedback lá no Sprint e eu descobri que a maioria dos clientes usam Debian. A maioria dos clientes deles usam Debian. Porque geralmente, e clientes grandes, que o feedback que eu tive é: quem usa Ubuntu é quem, assim, não tem muita experiência. Quem usa Red Hat, Fedora, mas Red Hat também não tem muita experiência. Eles ficam, eles dependem do suporte lá. Mas quem usa Debian sabe o que está fazendo. Então, são as grandes empresas que as grandes infraestruturas que eles têm, um time mesmo, eles usam Debian. Então, foi bem interessante isso que eu vi, que a maioria, assim, dos clientes são Debian. Eu achei isso bem interessante. Você comentou que tinha representantes dessas empresas no Sprint. Eram pessoas que trabalhavam nessas empresas e foram lá para ajudar? Isso. Eram pessoas que faziam parte do time de cada uma das empresas de gerar essas imagens para cada uma delas. E as pessoas estão tentando se juntar para fazer uma coisa em comum, para trabalharem juntas. Legal. Alguém quer falar alguma coisa? Mais perguntas? Eu com certeza tenho mais perguntas, mas eu não consigo pensar agora, às vezes. Eu estou pensando o que eu vou perguntar. Eu uso bastante servidores na nuvem, mas eu nunca conheci esse lado da distribuição, como é que trabalha e tal, as pessoas que ajudam a fazer isso. Mas eu não lembro agora, se eu pensar em alguma pergunta... Bom, sim. Pode falar comigo também, em qualquer momento. E acho que é isso, então. Antes de terminar, só queria divulgar essa conferência de novo. Que a gente vai ter uma conferência que se chama Linux Developer Conference Brasil, que vai ser do dia 25 a 26 de agosto, em Campinas. A ideia dessa conferência... É a segunda edição dessa conferência. A ideia da conferência é que seja um ponto de encontro internacional de desenvolvedores, entusiastas e indústria. Então, a gente quer alavancar aí a comunidade brasileira para trabalhar upstream de coisas core do Linux, seja a internet das coisas, sistemas embarcados, kernel do Linux, o Debian, e tem vários outros assuntos. E, enfim, essa é uma chamada aí para participarem.
Eu não escutei, perdão. Tem alguma coisa a ver com a Linux Developer Conference da API? Não. Da é o mesmo API, nome, nem conheço. É bem parecido. Entendi, não tem. Os assuntos são bem parecidos. Entendi. Bom, eu acho que não tem, se eu entendi direito a pergunta. Enfim, é isso aí. Muito obrigada.